Fala, galera! Tudo bem com vocês? Seja bem-vindo ao meu canal Gessimário comigo, João Francisco. E esse é o vídeo 3 da série Caneta Clareadora, o produtos que promete clarear o dente. Trazendo aqui no último vídeo a caneta. E, galera, eu usei a semana toda, estou usando a semana toda. Essa aqui já é a oitava caneta, não é a primeira. E o resultado não foi satisfatório. Pode ver os dentes aqui, ó. E eu fiz a pesquisa melhor, pode ver com o cenário aqui atrás, aqui é da China. Estou com um cenário bonito aqui no país da China. Eu fiz uma pesquisa melhor e eu descobri que esse produto aqui, o principativo dele é o peróxido de hidrogênio. Ao passar no dente, ele vai reagir, parece que forma um oxigênio que quebra as moléculas aí, que tira as manchas. Mas, porém, para você ter esse efeito, o uso tem que ser diário, com uma escovação aí que a gente faz, e contínuo, né? Passar, aí aguardar 30 minutos, enxaguar, né? E fazer isso 3 vezes ao dia e todos os dias. Então, se for colocar aí, uma caneta dessa aqui veio para mim por R$ 2 na promoção. Aí, se for colocar aí, um uso isso aí um ano, né, para fazer, quer dizer, vai ficar caro, né? E nem sempre você encontra promoção. Eu comprei isso porque é aquela promoção relâmpago no site, nem sempre você encontra. E de uma vez só você não consegue comprar aí 30, 50 unidades na promoção, tem limite. Então fica caro do mesmo jeito. E o resultado não foi satisfatório, porque o comercial do site, deixar o comercial aqui, do ladinho aqui de novo, diz que é instantânea, na hora você dá aquela sensação que você passou, clareou. Então, o resultado final aqui, deixando aqui a minha conclusão desse vídeo, que não clareia nada, é instantâneo. Pode sim fazer efeito, mas é longo prazo, aí tem que usar um ano e meio, e tem que ser uso diário, todo dia, 2, 3 vezes ao dia, como se fosse uma escovação aí. Você podia. Você escova o seu dente e usa ela 30 minutos, enxágua 2, 3 vezes ao dia, todos os dias, por um longo período. Então não compensa, né? Eu, quando vi lá no site, pela forma aí da propaganda, que eu pensei? Ah, vou comprar, que rapidinho passei e clareou. Mas não. Não é desse jeito, galera. Isso aqui é um uso contínuo. Então, agradecer a todos aí que está seguindo a série. Deixe seus comentários. Se está chegando aqui agora e não for inscrito, se inscreva, né? Ative o sininho para não perder os outros vídeos. E o meu próximo produto vai ser esse aqui, galera. Esse aqui é um laser que também promete clarear. Então, meu próximo vídeo da série aí, vou trazer esse produto aqui, ó. Eu prometi fazer 3 vídeos de cada produto, mas acho que eu vou reduzir. Vou fazer um ou dois, né? Porque esse produto não tem muita coisa de fazer. Então segue aí o canal, ativa aí o sininho para não perder as notificações. O vídeo hoje foi rapidinho, só foi dando aí a conclusão da primeira caneta aí, do primeiro vídeo que foi a caneta. E eu vou trazer aqui mais produtos para vocês. Deixar a meta de like aqui, né? Estou pedindo a meta pequena aí, 2.500 likes, tá bom? Né? Para os vídeos. Para tanto esse como para esse, para mim continuar a série. Eu falei que são 3 produtos, mas aí, batendo a média de 2 mil likes, eu vou trazer muitos outros produtos, que tem vários produtos no mercado aí que prometem clarear os dentes. É isso aí, galera. Um beijão a todos, um forte abraço, muito obrigado. Até o próximo vídeo. Tchau!